Lugares com História é o nome da digressão que Marisa vai realizar em agosto por 8 dos locais históricos portugueses. A Fortaleza de Sagres, o Castelo de Palmela, são dois dos locais que vão acolher a conceituada fadista portuguesa. Tentei dar a minha opinião sobre os 8 locais que serão escolhidos. Obviamente que Portugal não tem só 8 locais históricos onde eu possa cantar, tem muitos mais e belíssimos. Mas neste momento escolhemos estes 8 locais por serem mais fáceis de se montar um palco onde o público estará mais confortável, onde haja um conforto para que tudo flua da melhor maneira. São estes espetáculos que vão ver é na última quinzena de agosto. Espero que estejam noites de calor, que o tempo não despregue uma partida. E passa muito pela sonoridade do concerto em Lisboa, que saiu em DVD e CD, onde vou ter a Sinfonia de Lisboa. Infelizmente, o Sr. Jacques Mendelbaum não vai estar em Portugal connosco, fazendo esta turnê belíssima, mas a sonoridade vai lá estar. Alguns dos sítios eu nunca fui, irei pela primeira vez, portanto, também estou à espera de ver como é que as pessoas me vão receber. Mas, em princípio, espero que me recebam bem. Que fez uma digressão internacional para alguns dos locais mais conceituados do mundo. Qual é o balanço que faz? Muito positivo, extremamente positivo. É bom quando nós não esperamos e as coisas nos acontecem. E é isso que tem acontecido comigo nos últimos 5 anos. E este ano, ao terminar esta turnê internacional, onde Portugal também está incluído, terei um dos grandes presentes, que será no dia 28 de outubro, terminar a turnê internacional no Walt Disney Concert Hall com uma taberna feita pelo meu querido amigo Frank Carey. Qual é a recepção que tem do público português nestes vários espetáculos que faz pelo mundo? É muito interessante perceber, obviamente que a maioria não é público português, é público local, mas é muito interessante perceber a mistura de públicos quando aparece público português e se mistura com o público local. É fantástico, adoro receber os portugueses nos concertos. Mas é muito bom porque ao mesmo tempo eles ajudam-me a transmitir as raízes, as bases e a cultura portuguesa, porque a maior parte do público local não conhece muito sobre Portugal, sobre a nossa cultura, sobre a nossa música. E é muito bom poder receber portugueses nesses concertos porque eles ajudam, são também um veículo me ajuda a transmitir todas essas emoções. Em termos de futuro, o que é que podemos esperar da Marisa? Olha, estou a preparar um novo disco, que irá sair no próximo ano. Já estou a fazer recolha de poesia, a trabalhar com compositores. E depois vou-me retirar um bocadinho para gravar esse disco. E espero que corra tudo bem.